Vixe. Alto. Nossa, como é alto. Don't joke with me. Why should he? He let Green out in the first place. So what's down there? Killer croc cell. Well, you've heard the stories. Might as well call it a feeding house. They're different. No one goes in and comes out again whole. So why is Scarecrow going down there? Who cares? I locked the door behind him. He ain't coming out again. Como é que eu subo lá? Não é por aqui, definitivamente. Ou é, né? Mas eu prefiro evitar a fadiga. Acho que isso não seria bem um evitar a fadiga, né? Mano, sou merda. Ai, eu odeio esse bagulho do Coringa também, que sempre chega o último, eu me perco no RP. Olha pra frente, porra. Boa, Batman. Você é o melhor. O melhor que temos. Kingo. Você é um Kingo. That guy freaks me out. Yeah, me too. What's he doing down here anyway? He's here! É pra ficar assustado mesmo, que eu sou incrível. Não, perdi o combo, velho. Porra, velho. Não é pra ser perfeito com crítico, cara. Porra, é essa? Opa, calma. Que caralho é isso? E aqui o crocodilo? Ixi, aqui mesmo. Ai, ai. Ai, ai, ai. Ai, ai. One step closer, and this goes into the water. The cave will fill with your deepest, darkest nightmares, and you will never reach your precious venom roots. Don't do it, Crane. Ih, vai comer ele. Boa, crocodilo, é nóis. Boa, é nóis, crocodilão. Tamo junto. Ajudou. Pacas. O que que eu faço? Ele vai me comer, né? Oracle, I'm heading into Croc's lair to collect the plant spores Ivy spoke about.
He's in some kind of old sewer network. Send me the schematics. It's like a maze down here. There's nothing on record. Bruce, are you sure about this? Sounds like a suicide mission. I've got no choice. I've tuned the scanner to detect the spores required to make the antivenom. It'll lead me straight to them. What about Croc? Croc's just an animal. And animals just need traps and the right bait. Nossa, a legenda tá estando. I'll contact you when I'm done. Ele falou, nossa, eu vou foder o cu dele. Ela falou, você tem certeza? Isso é suicídio. Ele falou, sim. But we'll also send sound waves to... Ai! Não! Todo o crocodilo vai alertar a posição do Batman. Corra apenas se o crocodilo estiver atacando. Tá bom. Not now. Tá, ainda não, ele falou. These floating platforms will support me, but will also send sound waves through the water, giving away my position to Croc. I'll need to move as slowly as possible. Nossa senhora, que aflição. O ataque rápido não funciona? Achei. These spores don't contain enough of the antivenom mold. I'm going to need to find more. Nossa, achei o lugar certinho. Olha como eu sou o Batman. Eu sou muito Batman. Louco surtado, surtadíssimo. Surtadíssimo, surtadérrimo. Vai abrindo portas. Mano, que fofo, ele abrindo portas. Um bilionário que gosta de bater em pobre, velho. Que legal. Mano, que humilde, sério. Cacete. E foi que colocou essa tauba aqui, hein? Não. You are my Batman. O que eu faço? Nossa, que medo, velho. O bagulho ficou mó diferente.
Meu Deus do céu, 200 metros. Fez abusar com a minha cara. Sai daqui, me ajuda. É, então. Nha. Não. Mano, quebrou a tubulação. Quebrou. Got enough spores. I need to get back to that cave and formulate the antidote. Oh, I get it. You've activated a sonar beacon down there. Clever. Oracle, I'm getting out of here. What about Croc? He won't be a problem. Meu Deus. Maria. Fui pro lado errado. É o que que você falou, né? Acho que eu tô namorado. I can find you, Batman. Não vai me achar. Caralho, quase caí no mar, no esgoto. I can taste you already. Caralho. Mano, como assim você não sente meu rosto? Fui embora. Não fui. Corre, Batman, corre! Corre, meu Deus, que insano! Caralho, que insano! Ai, meu Deus, corre, porra, corre, corre! Corre, caralho! Otário, lixo, aí, T-bag aí, ó. Otário. T-bag. Ih! My caves will be your tomb! What? Velho, mano. Eu juro, isso foi sem querer. I will find you. Mano, eu tava segurando o scroll pra apertar o gel. E o scroll é sensível pra caralho. E ele mudou pro... pra bate-garra, de repente. Nossa, mano. Tóxica você. Pô, pra caralho. E aí, rato?
Eu saio por aqui mesmo ou saio por outro local? Bem, bem. E você, bem? Você, bem, como tá bem? Meu Deus do céu. Deixa eu pular errado. Não é que não. Não é aqui também, não. Pra cá? Pra cá. Pra cá, daí chegou toda a vida e virou a direita. Ah, velho. Toma. Boa, boa, boa. Eu tô com sono. I take it you felt that. The plants are going crazy. I'm getting seismic spikes in all locations. It's not good. It's okay. I've got the mold samples. I'm heading to the Batcave to mix up the antidote. Good. I tell you to hurry, but I'm sure you know what you're doing. Contact me in the cave if you need anything. Caralho. Scan and open. Bebam água. O que eu vim fazer aqui? Vou pegar alguma coisa? Quando vamos jogar forte. Close. It's been more difficult than I expected. The process is slow, difficult, and doesn't produce much antidote. And the good news? The chemical will definitely stop Ivy. It may also reverse the Titan transformation. I need to run some more tests to be sure. I've set the computer to create more, but I need to get out of here and find Ivy. Thank God. Her plants have reached the Gotham River. Batman! Bruce, are you all right? Caralho, ela cansou meu Batcaverna. Filha da puta. I'm fine. Mano, eu não tô com vontade de jogar jogo multiplayer assim, velho. Eu tenho mais vontade de jogar jogo de história. Sei lá, não sei porquê. Operação de adereço a Batgarra. Tira 3 ganchos. Porra! Eu nem tô jogando um jogo de... Nem tô jogando um jogo multiplayer ultimamente. Quando eu jogo é tipo, é umas 2 partidas e acabou. Esse é o Another Way Out, mas... Maria. Ah, é pra eu fazer isso mesmo, ué. Mano, é pra eu fazer isso mesmo, eu tenho que vir aqui. Pô, achou uma cacetada de lugar. Mano, eu vi todo lugar e não dá pra subir ali.
Ah, tá. Porra. Aí é foda, né, velho? Oxi. Obrigado pelo sub no... É, aí mesmo. É pra... não é pra... Ah, mas eu consigo. Ah, não vou pegar não, foda-se. Graça. Fazendo pela primeira vez. Batman, segunda vez. I've been running a simulation of the damage Ivy's plants will do if they reach Gotham. They won't get that far. My antidote will stop them and Ivy. Primeira vez no YouTube, só. Nossa, bagulho que dá dano, meu Deus. O único que eu zerei pela Oracle, primeira vez foi o Origins. What now? Two-Face, Riddler, some kind of giant Joker robot? Unfortunately, nothing that simple. I'm at the main sewer junction and it appears to be polluted with Titan. Why? What's he doing now? I'll look into it. Ai. Entrei achando que era speedrun. Oxi. Me fiz merda. The Titan water seems to be corrosive, but it shouldn't trouble the suit. What have you found out? I'm not sure you're ready for this. No, but go ahead. Joker's pumping all the waste product from the Titan process into that chamber. It acts as a kind of natural storage tank. Once it's full, it releases the water into the Gotham River. Normally, it's safe, but... But this time it's full of Titan. How do I stop it? I'm working on it. Tem o Origin na Steam, mas só zerei ele na época do PS3 mesmo. Eu não gosto muito dele. Mas a trilogia do Rockstead mesmo é demais. É, eu não gostei muito dele também, não. Ih, tem que tomar um remédio. Sai. Calma aí, galera. Tem que tomar um remédio. Eu também não gostei muito dele, não, velho. É muito bugado. E os caralho. Entrou também, veio um... Eu também uma pessoa falar que o jogo é muito bugado. E realmente, era mesmo. É muito... Eu não gostei do Origins, velho. Eu achei muito ruim. Eu achei a história legalzinha até, mas... Questão de gameplay, nossa, muito ruim, velho. Pra onde eu tô indo? Eu tenho que sair. Poxa. A direção do jogo é mal feita. As cutscenes também são ruins comparado até mesmo a esse Asylum, que é mais antigo que esse. Não! Calma. I'll shut them all down. What will happen if this Titan stuff reaches Gotham? It won't reach Gotham. Caralho, mano, baixo, mano.
O Batman. Meu Deus. Pumping out gallons of stuff. What will it do? Who cares? But my mom lives down by the dock. I know. Ataque em cima, nossa. Don't you talk about her. Ela tem um pouco puxando. E aí, filhas das putas? He's here! Não puxa? Tá bom, então não puxa. Mano, mas um Batman que eu gostei muito mesmo foi o City, Arkham City. Nossa. Aquele jogo é perfeito, velho. Eu gostei muito do Arkham City. Eu acho até melhor que o Arkham Knight, que é o mais recente. Nossa, o Arkham City carrega todos os jogos nas costas, mano. Pam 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 pam. Será que eu zero isso aqui hoje ainda? Agora são 3 horas. Me fudendo, que dá pra zerar em uma hora. Calma aí, Brasil. When I see Batman, he's going down. He'll die in this cave. Tá com dinamite. If you don't stop him from getting into the control room, then I'll personally feed you to one of my these plants. Nossa, velho, tá todo mundo olhando de tudo que é lugar. So let me get this right. You stay up and wherever the hell you are, and we go poking around in some caves. Great. Aquele cara ali vai me ver? Tem dois lá embaixo. Dois aqui em cima. Três lá embaixo, na verdade, viu? Meu favorito é de história. Nossa, pra mim é de tudo, velho. De história, de gameplay, de cutscene, de os caralho. Eu amo Arkham City. Vou tatuá-lo nas costas. What? Ah, ele viu! Meu Deus. Foi foda, não achei que ele ia me ver, velho. Cala a boca. Tudo bem? Espero que vocês tenham se divertido. Muito obrigado pelo seu gostei e pela sua inscrição. Até o próximo vídeo e é isso.